Vemos as imagens aí. Um ônibus sai da pista para se desviar de um carro, mas outro ônibus vem em sentido contrário e a batida é inevitável. Agora vamos ver de um outro ângulo. O carro reduz a velocidade porque o sinal estava amarelo, mas o motorista do ônibus não consegue parar. Veja novamente: logo após a batida, os passageiros começam.